Assim que eu iniciei a busca para conhecer esse Deus que eu não conhecia, que uma coisa é você ouvir falar que Deus existe, outra coisa é você ter intimidade com esse Deus. É você ter a certeza que você vai falar com ele e ele vai te ouvir e vai te responder. Eu tive essa certeza quando foi entregue essa pasta do CAIS na minha mão, que era um projeto difícil de ser feito, para colocar em prática. E quando eu recebi esse convite para estar criando essa pasta, eu falei com Deus: eu aceito o desafio, mas eu não posso ir para esse desafio sozinha. Eu preciso ir com o Senhor. E se o Senhor passar à frente, eu quero que o Senhor me leve a falar do amor de Deus aonde eu colocar a planta dos meus pés. E ele fez. E na Polícia Militar eu tive a oportunidade de evangelizar o Mato Grosso inteiro. Todos os lugares que eu fui, todo o Vale do Araguaia, até os confins da Vila Rica, todo o Mato Grosso, eu falava do serviço de assistência social, mostrava como que funcionava, mostrava todo o contexto do trabalho que a gente realizava e no final eu falava do amor de Deus e pregava a palavra do Senhor.